Como vai ficar o tempo entre os dias 14 e 21 de setembro? Vou te mostrar, mas antes, será que aquela chuvarada do sul do Brasil chega até nós? Vou te explicar aqui. Olha o período chuvoso aqui em Minas Gerais, esse é um gráfico ilustrativo, ele começa em outubro e termina em abril. O período seco vai dos meses de maio até setembro, então estamos aí no período seco. Já no sul do Brasil é o contrário, nós podemos observar aqui que nos meses de agosto e setembro são bastante chuvosos lá na região. Então daí é toda essa chuvarada que está acontecendo no sul do Brasil. Podemos observar agora nessa outra figura aqui que a chuvarada do ciclone extratropical que atuou no sul do Brasil, ela já enfraqueceu e já afastou do continente. Então não chega aqui para nós esse ciclone, mas podemos observar que tem uma nova frente fria atuando no sul do Brasil. Esta sim chega hoje à noite aqui para nós. Então ela vai atuar já em algumas regiões de Minas Gerais, mas nós podemos observar que as chuvas, principalmente na sexta e no sábado, deverão ocorrer no sul de Minas, na região oeste, Triângulo e na zona da mata. Nas demais regiões do estado não há previsão de chuvas e a partir de sábado o sol é que vai predominar. Vamos ter novamente a massa de ar quente atuando aqui no estado. Essa chuva no momento agora para a agricultura é excelente, principalmente para os cafeicultores e pecuaristas. Mas para os próximos dias, a partir de sábado, não há previsão de chuvas em Minas.